Salve galera, Douglas Bullet na área com mais um vídeo aí para o canal de Last Day. E galera, saiu a oitava temporada e com isso várias novidades aí. E eu vou explicar uma delas para vocês aí que estão tendo dúvidas de como conseguir aí os drops. Tudo bem, assistindo aí a outros youtubers, parceiros aí do jogo, tá galera? Infelizmente aí, pelo que eu vi, não tem nenhum canal brasileiro participando desta jogada aí. Mas eu vou explicar para vocês como que faz para poder estar ganhando esses prêmios aí, se caso você quiser ir atrás disso, tudo bem? Vou fazer a pequena tradução aqui da publicação que eles fizeram hoje, tá? Oficial, de como você pode estar adquirindo aí essas premiações, tá? Vou ler aqui para vocês, ó. Brindes dos nossos parceiros já se tornaram uma tradição que acompanha cada lançamento de uma atualização. Comece hoje com os primeiros streams, em que cada um de vocês pode ganhar acesso premium. Ó, vai ganhar um passo premium da oitava temporada e 6 pacotes de aniversário 2020. Ó, mas ó, então você tem a oportunidade de estar ganhando um passe da temporada. Beleza? E 6 pacotes de aniversário aí, tudo bem? Então, caçadores de transmissão, chegou a sua hora. Olha lá, galera, para não perder nada, aqui está a lista completa de brindes. Não se esqueça de verificar com mais frequência. As datas e participantes podem mudar, beleza, galera? Então, vou deixar o link aí na descrição. Para você poder estar acessando. E aqueles que seguem os nossos parceiros no Twitch, gostaríamos de relembrar que novas recompensas para drops já estão disponíveis. Te vejo lá nos streams, tá galera? Então é o seguinte, eu vou acompanhar aqui alguns comentários, beleza? Eu vou deixar no final do vídeo aí os trailers também. Então você vai conseguir aí, vamos ver aqui, 5 dias estou a ver os teus parceiros e não ganhei nada, tá? Tem uma pessoa aqui que não consigo. Vamos ver se tem alguma pessoa aqui. Vou fazer uma tradução dos comentários aqui, beleza? Não sei o que fazer agora. Criei a minha conta da Twitch na... Tá? Ele tá falando as configurações do jogo e também instalei o aplicativo. E agora o que devo fazer? Tem algumas dúvidas aí, tá, galera? Sobre essa dúvida que você tem que entrar no jogo e conectar lá no Twitch, que tem a opção de você conectar no jogo através dele, tá, galera? Pra você poder estar ganhando a recompensa. E como que vai funcionar? Conforme você for assistindo aí as lives aí, tem a chance de aparecer um drop na tela de onde você estiver assistindo. Vai aparecer lá, beleza? Aí esse drop, quando você estando conectado na sua conta dentro do jogo, ele vai automaticamente lá para suas caixas de mensagens, tá? Então você tem que entrar lá nas configurações do seu jogo. Primeiro cria uma conta, se você não tem uma conta ainda no Twitch, tá? Aí você vai lá, cria uma conta, conecta ela dentro do jogo, beleza? Aí você já vai poder assistir suas lives tranquilamente. E se caso você ganhar algum drop, algum item aí, que são muitos, tá galera? Bastante interessante. Vou ver se eu acompanho alguma live aí, que eu não tenho muito tempo para poder estar acompanhando essas lives. Mas eu compartilhei para vocês, tudo bem galera? Vou deixar o trailer aí agora rolando, que eles deixaram, tá? Deste evento aí. Eu espero que vocês se inscrevam no canal aí, marquem as notificações e deixem seu like para apoiar o conteúdo aí neste canal, tudo bem? Então um grande abraço e fui! This is not good. Oh, no, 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 no.